Pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Pessoal, alguns inscritos têm perguntado aí, né? Márcio, tô com umas cabras que tá tossindo, uma tosse seca, não tem catarro, isso, aquilo, que pode ser, né? Vejo muitos falar por aí que pode ser verme de pulmão, né? Verme de pulmão. O que usar para combater? Você pode estar usando aí um Hipercol oral, né? Você pode estar usando aí um Ivomec oral, e fora isso, outros tipos de vermífugo aí recomendados para caprinos e ovinos, né? Oral, desde que não seja a base de cobalto. Leia bem as indicações, né? Na bula do vidro, dosagem correta. A dosagem pode até dar um pouquinho acima, né, do recomendado para ovinos, tá? E a dosagem do caprino é outra coisa, pode ser acima um pouquinho, tá? Não é que tem que ser 2 ml, 5 ml para cada 10 litros, vai aplicar 10 para 10, né? Mas uma coisinha acima não vai fazer diferença. Tenho aqui animais com tosse seca, né? Acabou de ouvir, não sei se pegou direito. Tem um animal com coriza, né? Nariz escorrendo, né? É aqui que eu falei, meu lugar aqui bate um vento muito forte no final da tarde, de sul para norte, né? Então é por isso que eu tampei aquilo ali, para evitar, né? E outra coisa que ajuda a coriza do animal, tá? É isso aqui, ó, ração farelada, tá bom? Aqui ajuda muito, aqui a gente faz isso aqui, o pó entra todo no nariz do animal, né? Aonde dá corrimento. E enfim, ó, você pode ver, a cabrinha aqui tá com o nariz úmido, tá? Outra aqui, ó, com o nariz úmido. Ó, aqui, ó, por exemplo, aqui também, ó. O que é isso aí? O pó vai entrando, irrita, né? Irrita e muitas vezes chega até a tampar o canal da lágrima. Deixa eu ver se eu vejo aqui. Tá? Aqui, ó. Que dá isso aqui, a mesma coisa que acontece em cavalo. Tá vendo? Aí, ó, coriza, tosse. E enfim, mais nada que seja uma pneumonia ou um resfriado forte, né? Nesse caso, tem vários tipos de medicamento, como madrozinho, então até entrando aí com a terramicina, que ajuda, né? Em via de dúvida, chega numa casa de agropecuária, pergunta, se informa, é aquilo que eu já disse nos vídeos anteriores, toda ela vai ter um veterinário por trás responsável, né? Que assina pelos medicamentos que entram e saem, tá? Então sempre vai ter um veterinário que o vendedor, o balconista, vai estar consultando para estar tentando te ajudar da melhor maneira, beleza? Espero ter contribuído aí com alguns dos inscritos que perguntou, né? De alguma forma. E é isso aí, meu muito obrigado. Deixe seus comentários, deixe seu like, tá joia? Aquele que entrou, olhou, né, e nos acompanhou até o final, seja mais um inscrito no nosso canal. Até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.